meus amigos, tá vendo? Que ela tá de barquinha. Essa novinha delícia, ela tá de barquinha de feita. Ela não foi da minha cabeça. Tá começando a essa novinha delícia. Let's go! Ela tá de maquinha de peito. Ela tá de maquinha de peito. Ela tá de maquinha de peito. Ela tá de maquinha de peito.